Fael, mais conhecido como Fael, minha história na música, ela começa. Tinha um coral que dava aula no nosso bairro lá, que era o coral da USP. Aí eles reuniram tipo as crianças, né? Eu tinha que 7 anos na época, e reuniram das crianças e começaram a dar aula de música, né? E fez um grupo que chamava Pé de Chinelo. Então ali foi meu contato com a música de imediato, assim, tá ligado? Tipo, que é onde eu aprendi pra caramba ali, naquela época. Então, tipo, começou ali, né? Esse desejo de cantar, né? Entender de voz e tal e tudo mais. E começa ali a história. Logo em seguida, minha mãe que fala, mas eu não lembro. Ela fala que antes disso, eu tinha um cavaquinho daqueles de plástico que eu ficava tocando ali, tá ligado? Tipo, um cavaquinho. Eu era pequenininho, tipo, tinha o quê? 2, 3 anos de idade, tocando com o cavaquinho. Já gostava de música, nem, tipo, tá ligado? Nem sabia o que era, já curtia tocar um cavaquinho ali. Minha mãe deu uma primeira fita pra mim, do Alexandre Pires, eu lembro até hoje. Aí foi meu contato com o samba, ele veio, né, com o pagode, o samba. Ele veio através do Alexandre Pires, a minha primeira fita que eu tive de pagode. Mas eu, aí, tipo assim, quando eu fiz, eu acho que uns 12 para 13 anos, a gente começou a querer compor, sabe? Uns amigos, né, tocava violão e tal, começou a querer compor na calçada, a gente tocava violão ali e começava a querer compor. Na época do Black Eyed Peas ainda, tinha esse grupo, essa banda Black Eyed Peas. A gente fez a primeira música da nossa, que a gente foi, se chamava assim, Jesus Cristo é Poderoso, tá ligado? Jesus Cristo é poderoso, ele tem... Que a gente pegou a versão do Black Eyed Peas, daquela música do Black Eyed Peas, a gente transformou nessa letra aí. Então foi a primeira, tipo assim, o primeiro contato com a composição ali. E há um tempo, ó, atrás já. Começou ali, cara, essa vontade de escrever e tal, de cantar, né? E... A gente começou, aí depois aí teve, a gente foi convidado a participar de um grupo de pagode da minha vila, né? A gente criou, na verdade não foi convidado, a gente criou um grupo de pagode, eu e os meus amigos, né? A gente criou um grupo de pagode, aí começamos ali a tocar o cavaquinho, tocar violão, né? Aí ali naquele grupo de pagode eu fiz várias músicas também. Então aí começa ali a história da minha vida, né? Na música, né? A história da minha vida na música. E aí começou, a gente teve vários grupos de pagode e tal, né? Participei de muitos grupos de pagode. E até que eu conheci os parceiros do rap, né? Que me convidaram pra fazer back vocal e tal. Eu faço até hoje back vocal pros caras. É muito mais fácil você tá ali acompanhado de pessoas, né, mano? Tipo, que já faz o trampo, que já tá ali, você entra como back vocal. É fácil. Você tá ali, você já se sente mais seguro por causa das pessoas que já tá ali, que já tem um nome e tal. E fazer back vocal é tranquilo, mas agora quando você assume a parada de estar na frente, de fazer seu próprio trampo, de fazer suas próprias músicas, né, mano? O negócio já complica um pouco mais. Aí, uns tempos, eu quis fazer meu próprio trabalho, né? Então aí já se torna uma parada bem séria, tá ligado? Que não é fácil, não. Vou falar pra você, realmente não é fácil, entendeu? Ter tempo pra escrever, de ter que fazer CD realmente, ter que fazer música, né, meu? Querer apresentar e melhorar, né? Apresentar seu trampo ali e evoluir naquela parada, conquistar as pessoas, né, meu? Acho que é isso. Essa parada é difícil. Hoje eu fiz pra você uma linda canção, meu amor. E não é porque tanto me cobrou. Não sou detalhista, mas fiz uma lista. Caneta e papel, coração desenrolou. Você que sempre foi aquela, sempre será e não nega. Foi sempre aquela nega que eu conheci. Não é de parcelar, mas é sempre tão discreta. Vejo teu olhar quando olha pra mim. E quando você quer chamar minha atenção, mudando a cor da boca e do cabelo, surpreendentemente surpreende o belo. Do casual ao sério, dispensa mil conselhos, garota. Cê é louca, sei que também me quer. Me beija, me abraça, garota. Cê é louca, sei que também me quer. Me beija.
beija, me abraça. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, ai. Essa minha mulher consegue o que quer. Não dá ponto sem nó, nem pontua se não quiser. Sabe tudo o que eu desejo, vê tudo o que eu não vejo. Ela sempre me entende, há 10 passos na minha frente. Não mente, não xingue. Na verdade, tipo, eu nunca sonhei em viver da música, mano. Na real, eu gostava de fazer música, tá ligado? De fazer, de escrever, porque eu me sentia bem ali escrevendo aquela a música ali, eu não sei, mostrando pra alguém. Se alguém se identificava ali com aquela letra, se curtiu, mostrava, falou, ficou legal, se curtiu, tá ligado? Essa parada, não queria, tipo assim, nem imaginava querer viver da música, tá ligado? Nem sabia que era isso, nem sei o que é isso aí, na verdade, nem sabia que era isso, né? Mas é porque eu gostava mesmo, tá ligado? De fazer, de compor, de mostrar pras pessoas, né? Eu creio que, tipo assim, que tudo, eu acho que é uma fase na vida da gente, que você vai lutando e vai fazendo, vai subindo degraus e a gente consegue chegar lá no final, eu acho que dá certo, entendeu? No final a gente consegue. E é isso aí, rapaziada. Essa música chama-se Adrenalina. É, mano, é coisa que todo mundo já passou, entendeu? De parar o carrinho nas escondidas e pá, dar aquela fugida, né? Com a sua garota. Então é isso, mano. O processo de composição dela é um pouco do que eu passo, um pouco da minha vida. Realmente é um pouco da minha vida. Só a lua presencia o que nós dois sabemos fazer. O sol se põe, a noite cai, fico louco pra te ver. A saudade toma conta, eu ensaio faz de conta. Quando dou por conta, te encontro em cima de mim. Você é tipo um imã, atrai, me puxa e me prende na sua vida. Eu sou de ferro, por isso nós dois combina. Eu não desgrudo não, só se um dia você não quiser mais. Se fez de quietinha, quando eu caí por querer na sua armadilha. A fiz viver como nunca ninguém ainda, não me arrependo não. E se um dia você não quiser mais, ei, eu sei de tudo que sabe fazer. O que nós dois vivemos não dá pra esquecer. Coisas que não se supera. Se tu quer capaz, menina, escreve de novo, pode vir. Ela gosta mesmo é de ficar por cima. E dentro do carro curte adrenalina. De noite só pode de uma santinha. E vai ser só minha. Diz que ei, muita calma, amor, você já me conhece. Sabe que eu paro só quando amanhece. Mas tem meu respeito enquanto isso ela mexe e desce. Curte fazer de tudo. Ei. Você é tipo um imã, atrai, me puxa e me prende na sua vida. Eu sou de ferro, por isso que nós combina. Eu não desgrudo não, só se um dia você não quiser mais. Se fez de quietinha, quando eu caí por querer na sua armadilha. A fiz viver como nunca ninguém ainda, não me arrependo não. E se um dia você não quiser mais, ei, eu sei de tudo que sabe fazer. O que nós dois vivemos não dá pra esquecer. Coisas que não se supera. Se tu quer capaz, menina, quer vir de novo, pode vir. Ela gosta mesmo de ficar por cima. E dentro do carro curte adrenalina. De noite safada de uma santinha. E vai ser só minha, diz que ei. Muita calma, amor, você já me conhece. Sabe que eu paro só quando amanhece. Mas tem meu respeito enquanto isso ela mexe. Desce, curte fazer de tudo. Ei, ela gosta mesmo é de ficar por cima. E dentro do carro curte adrenalina. De noite safada de uma santinha. E vai ser só minha, diz que ei. Muita calma, amor, você já me conhece. Sabe que eu paro só quando amanhece. Mas tem meu respeito enquanto isso ela mexe. Desce, curte fazer de tudo. Ei, ela gosta
pensamento não é de ficar por cima. E dentro do carro curte adrenalina. De noite safada de uma santinha. E vai ser só minha, diz que...